Olá, amigos e clientes, estamos em Jales para mais uma entrega de chave. E hoje é o dia da Dona Yara e o seu Carlos. Carlos e Yara, conta pra gente como foi conquistar o sonho da casa própria junto com a construtora União. Foi assim, foi batalhado, né? A gente pediu, nós temos que agradecer bastante, primeiramente a Deus, depois a União, que nós conhecemos através do Facebook. E foi através do Face que eu entrei em contato e eu consegui realizar esse sonho nosso, né? Que é dessa casa. Foi algo conquistado com muito esforço. E nosso agradecimento é a Deus mesmo, primeiramente, e depois a União, o qual realizou esse nosso sonho, porque nós estávamos tentando e não conseguia. E Deus nos colocou a União no nosso caminho. Que bom, fico feliz. Aqui está a chave de vocês, espero que sejam muito felizes aqui. Faça como essa família. Entre em contato com a Construtora União que vamos ajudar a realizar o seu sonho. Construtora União, você sonha, nós realizamos.